Televisa presenta. Eres como el sol que hace brillar hasta la luna. Cuando estás feliz, como tu risa no hay ninguna. Carita de ángel, sonrisa de cristal. Carita de ángel, quisiera adivinar cómo es que haces tú para lograr que el mundo gire al ritmo de tu corazón. No te imaginas cuánto es que te quiero yo. Carita o truque está em se deixar levar. Luciano, meu amor, meu amor. Estou muito mal. Ao contrário, está ótimo. Mas eu estou com um pouquinho de sono. Quando eu te chamo nos meus sonhos, você sempre vem. Quando me chamo em sonho, sempre te escuto. Eu quero perguntar uma coisa. Diz, minha carinha de anjo. Você sabe que o papai saiu essa noite com a Ceci, não sabe? Sei, minha florzinha. Ela sempre disse que gosta de mim como uma filha. Te magoou ela dizer isso? Como poderia me magoar com alguém que ame tanto a minha filha? Mamãe, mas eu não gostei nadinha da nova amiga do papai. Da nojentinha da Dalma. Mas que maneira é essa de se referir a uma pessoa? Ela quer fazer amizade comigo, mas eu não gosto dela. Você dá uma mãozinha pra eles? Pra quem, meu amor? Filha do meu pai. Eu quero que essa noite eles virem namorados. Eu não posso fazer isso. Papai do céu pode ajudar. Fala com ele. Ela já dormiu. Tomara que esteja sonhando com a mãe. O chão não para de girar. Já chegamos, sim? Obrigada. Já quer ir embora? Seria uma pena. Aqui está tão bom. Quem sabe isso passa com um pouquinho de champanhe. Não, Cecília. Seria pior a emenda que o soneto. Eu acho que o meu enjoo não é da bebida, é da dança. Vamos imaginar que foram as duas coisas. Eu estou com sono. Muito sono. Cecília, por favor, tente se recompor. Me deixa dormir. Ei.
Melhor nós irmos. Eu tô com sono. E agora? Não tenho tempo de perder meu tempo. Em poucas palavras, seus rodeios acabam com os meus nervos. O que quer a essa hora? Pensei que a senhora podia não ter gostado que a Cecília saísse por aí com o senhor Luciano. Claro que é muito cavalheiro e não levaria a qualquer lugar uma dama. Irmã, sem usar os rodeios que você utiliza, eu ordeno que se retire imediatamente. Sim, Madre Superiora. Mas, por favor, não critique demais a Cecília, porque minha amiga só... Eu não critico a ninguém. Eu não tenho o costume. Eu já mandei você sair. É o que estou fazendo, reverenda. Dá-me paciência, senhor. Dá-me paciência. O que foi? Me expulsou. De uns tempos para cá, ela não faz outra coisa a não ser me botar para correr. Isso já se tornou um costume. Mas você procura. O que foi dizer a ela? Para não pensar mal da Cecília e da saída de hoje à noite. Mas que ideia é essa? A reverenda tem a melhor opinião da Cecília e também gosta muito dela. Deve gostar muito, mas tem um problema da idade. Porque eu, por exemplo, sou jovem. E a Madre Superiora já tem lá seus aninhos. Apesar que isso é muito relativo, porque ela percebe os problemas com a sensibilidade que qualquer uma de nós. Ainda há pouco eu dei uma ordem. Agora dou a mesma ordem a vocês duas. Desapareçam. Ai, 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 ai. Fui visitar um doente aqui perto e resolvi passar aqui. Luciano, já voltou? Mas só passou um pouco de meia-noite. Tempo suficiente para um jantar, não acha? Eu acho que essa noite todo mundo perdeu o sono. Querem ir jogar umas cartas? Sim, Pirilim. Eu quero jogar. Dulce Maria. Ah, isso não é a hora de uma menina estar acordada. Noel tem razão. Mas esta noite não é como as outras. Eu quero esperar o meu papito acordada para ele me contar. O que o seu pai teria para lhe contar? Como foi com a Cecília? Crianças não devem ser curiosas. Os grandes sim? Ouviram? O quê? O quê? O que aconteceu com ela, papai? Me ajudem. Não fiquem aí parados. O que ela tem? Ela dormiu. Vamos deitá-la em algum lugar. Em algum lugar? Não. Em um lugar bom. No sofá. Bota ela ali. Ah, peraí, vou acordar o Silvestre. Ela está muito bem. Quando uma pessoa está muito bem, não é trazida desmaiada nos braços. Eu não a trouxe desmaiada. Ela está dormindo, tá? Estávamos no restaurante e saímos para dançar. Para dançar? Claro, para dançar. E o que tem de mal nisso? Aí está o que tem de mal. Uma moça desmaiada. Ela não está desmaiada. Olha, um cafezinho bem forte pode não cair... Não precisa de café. E ninguém precisa. A partir de hoje, nesta casa, fica proibida a palavra café. Papai, que peruca. A Cecília abriu os olhos. Dulce Maria?
que houve? Onde estou? Em casa com a gente. Como está se sentindo? Com muita dor de cabeça. Uma xicrinha de café seria... Não, um café não. Não, um copo de leite quente com uns analgésicos. Seria muito bom. Fui. Você tem que descansar, Cecília. Vou te levar para minha cama. É melhor na minha, né? Tá. Papito, ela pode ficar na minha cama? Deixa. Desculpe, foi o champanhe. Primeiro fez cosquinha na garganta, eu vi dobrado e depois caí no sono. Que vergonha. Vá descansar, filha. Nós vamos ligar para sua irmã para ela ficar tranquila. Que legal! Você vai dormir na minha cama. Eu vou pegar todas as minhas bonecas para cuidar de você. Cuidado, Ceci, não vai cair, hein? Não pensei que ela fosse terminar a noite desse jeito. Por que trouxe ela para cá? Por que não a levou para casa? Ela adormeceu. Eu não achei bom. Adormeceu? Ela entornou, isso sim. Não seja tão exagerado. Ela tomou um pouco de champanhe. Não está acostumada e teve sono. Isso é tudo. Você vê essas coisas com muita simplicidade. E você com muito rigor. Não comecem a brigar como dois meninos. Liga para Clarissa para ela não ficar preocupada com a irmã. Tem razão. Alô? É? Mas ela está bem de verdade? Não tem por que se preocupar. Já estamos em casa. Stefania e minha filha convidaram para dormir aqui. Bom, se você permitir. Eu não dou ordens à minha irmã. Acho que ela vai adorar a companhia da Dulce Maria. Tá. Obrigada por me avisar. Boa noite, senhor Luciano. Filhas, eu quero que cuidem muito bem da Ceci. Aqui está, senhora. Obrigada, Silvestre. Desculpe, tanto trabalho por minha culpa. Não é trabalho nenhum, é um prazer. Toma isso. Vai fazer bem. Eu vou dormir com você, tá, titia? Está bem, bonequinha. Eu só espero que não me dê muita patada durante a noite. Só se eu fosse jogadora de futebol. Obrigado, rapaz. O que está acontecendo, Silvestre? A senhora nem imagina o que é. O que quer dizer? Para baixinha, vai ser uma grande alegria. Mas para o seu Luciano, uma catástrofe. Veja com seus próprios olhos. Tadinha é mamãe! Cinco filhotinhos da fadinha. Ai, como está se sentindo, fofinha? Estou muito cansada, amiga. Ter cinco de uma vez não foi fácil. Preferi dar a notícia para a senhora antes de dizer para o patrão. Porque temo sua reação. Ai. Consentir em ter a fadinha em casa. Para dar alegria à minha filha. Mas 4, 8, 10 cachorros é demais. Hoje mesmo me tirem daqui essa cachorrada. Fora! Fora! É. Quando o Luciano souber, vai ser ouvido no céu. Caramba! Eu não queria te acordar, meu amorzinho. Me passa para o seu pai, por favor. Ele está dormindo.
noite ele perdeu o sono. Como assim perdeu? Isso mesmo, senhora. Ele saiu para tomar champignon na Cecília. O que está dizendo? Que o meu Patrick e a Cecília saíram para festejar. E ela chegou nos braços dele dormindo. Ela está no meu quarto. Mas não é possível. Me chama o seu pai agora. Eu não posso, porque ele está sonhando muito. E ele se irrita muito quando eu acordo ele. Não pode ser. Não pode ser. Podia imaginar que a fadinha estivesse grávida. Aposto que o tal de Valentino é o pai dos filhotes. A mim, o que me preocupa é o seu Luciano. Alguém tem que dar a notícia, mas a verdade é que eu não me atrevo. Eu também não. E se a Dulce Maria dissesse? Ninguém melhor que ela para amolecer o patrão. Oi, minha bonequinha. Dormiu bem baixinha. Bom dia, Dulce Maria. Bom dia. Eu sou a Cecília. Está apagadinha, dormindo feito um anjinho, tão bonitinha. Meu amorzinho, temos uma surpresa para você. Uma surpresa bonita? Digamos que... Melhor você ver e dizer se é bonita. Dá surpresa, tia. Não sou eu que vou dar. E sim a fadinha. Oi, fadinha. Que surpresa você? Fadinha, você teve filhote. Olha, a casa está cheia de cachorrinhos. Que lindos. É, com certeza. É bonito ver a fadinha rodeada por seus filhotinhos. Mas, já pensou no seu pai? Acha que ele não vai gostar? Ele gosta muito de animais, mas acha, e com toda a razão, que os cachorros devem viver em espaços abertos. E quando souber que a fadinha teve 5, não sei como vai reagir. Santa Cacilda. 5? Nada mais, nada menos que 5 filhotes da dona Fadinha. O senhor sabe que as cachorras dessa raça, quando dão cria, não se conformam com um ou dois. E o Luciano disse o quê quando soube? Nem o Silvestre, nem eu teve coragem de dar uma notícia. Não? Mas então quem vai dar? Quem mais? A pessoinha mais valente dessa casa. Nossa sobrinha. Ah. Bom dia, papai. Bom dia, minha filha. Com a história de ontem à noite, pensei que ia esquecer que hoje tem que voltar para o colégio. Com tantas notícias boíssimas, ai, eu nem dormi direito. Por isso eu já estou pronta. E você gostou da Cecília ter dormido aqui?